Presidente da Alego participa da abertura das Cavalhadas de Pirenópolis. Comissão de Educação recebe o secretário estadual de Cultura em audiência pública. E a campanha Junho Vermelho de conscientização pela doação de sangue. Agora, no Repórter Assembleia. O presidente da Assembleia Legislativa, deputado Lissauer Vieira, participou neste domingo da abertura das Cavalhadas de Pirenópolis, uma tradição de mais de 200 anos. Estamos em Pirenópolis, município goiano que fica a 120 quilômetros da capital, uma das cidades mais antigas de Goiás. As ruas de pedras e as construções coloniais nos dão ideias de uma história que começou a ser construída no século XVIII. Cercada por morros e serras, a Serra dos Pirineus viu essa história nascer. É de lá o nome da cidade. Na verdade, Pirineus é uma cadeia de montanhas que divide a França da Espanha. Embora a presença de imigrantes espanhóis aqui na região fosse muito forte naquela época, não sabemos se a serra recebeu esse nome pela semelhança entre os dois locais ou por mero saudosismo. O que sabemos é que Pirenópolis, se traduzido, significa Cidade dos Pirineus. Tombada pelo Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, o IPHAN, desde 1990, a cidade foi no passado palco das disputas entre portugueses pelas minas da região, mas hoje serve como cenário para comerciais, filmes e novelas. A cidade histórica chama a atenção de muita gente, mas é na religiosidade que o turismo parece se sustentar. Pirenópolis é entrecortada pelo Rio das Almas. Águas que assistem todos os anos à festa do Divino Espírito Santo, um dos principais eventos do calendário cultural de Goiás. Já o rio é um dos mais importantes da bacia do Tocantins. Águas capazes de levar em seu curso fragmentos de uma cultura que nos marca em corpo, alma e espírito. Dentre tantas atrações da festa do Divino, as Cavalhadas, um espetáculo à parte que já dura mais de 200 anos. Os cristãos enfrentam os mouros, que depois de 3 dias perdem a batalha e se convertem ao cristianismo. Uma arte nutrida por elegância, destreza, paixão pela montaria e muita, mas muita história. Uma questão histórica do país e tanto como Pirenópolis um marco nessa relação. Nós todos aqui somos do curso de História, estamos aqui para prestigiar o evento. O embate dos cavaleiros enfeitados começou neste domingo. O cavalhódromo, lugar próprio para a apresentação, fica assim, lotado. Uma festa linda que traduz toda a cultura, a tradição, muito bonita a festa. Seja na gastronomia, no artesanato ou nas tradições religiosas, Pirenópolis sabe mesmo como chamar a atenção, inclusive do poder público, que tem uma forma diferente de olhar para a cidade. É mais uma festa linda, a cidade maravilhosa, toda enfeitada. Vamos assistir nossa cavalhada aqui no Cavalhódromo, que eu espero poder no ano que vem já melhorar bem essas instalações aqui. Goiás, né, tem uma tradição cultural diferenciada de todo o país. E nós temos que vir aqui, ver, trazer o ministro do Turismo, incentivar cada vez mais. O incentivo e o prestígio à tradição também veio por meio do presidente da Assembleia Legislativa. Lissauer Vieira fez questão de acompanhar as apresentações no Cavalhódromo. O estado de Goiás sempre teve uma tradição muito grande nas cavalhadas. O município de Pirenópolis é um município importante para o nosso estado de Goiás. E é importante o Poder Legislativo estar aqui também acompanhando, incentivando as tradições do nosso estado, a cultura de Goiás. A gente vê como fundamental, e o Parlamento Goiano, o Legislativo, sempre presente e sempre atento ao incentivo da cultura do nosso estado. A herança portuguesa é mantida até hoje por meio da prefeitura da cidade, que é a principal responsável pelo evento. O Divino Espírito Santo
tem nos inspirado cada dia, dando força para cada pirinopolino, para que essa tradição não caia. Tanta cultura chama a atenção até mesmo daqueles que vieram aqui pela primeira vez. Conhecer a história, conhecer novas pessoas, a cultura principalmente, porque isso aqui é uma cidade rica de cultura, de história, conhecimento. Pirinópolis parece estar de joelhos, aos pés da Serra dos Pirineus, debruçada sobre as águas do Rio das Almas, a terra do trotar colorido dos cavaleiros, do enigma dos mascarados, da fé. Pirinópolis, terra das cavalhadas. E no município de Catalão, a Alego promoveu uma audiência pública coordenada pela CPI da Enel, que está sob a presidência do deputado Henrique Arantes. A audiência, realizada na Câmara de Vereadores, foi organizada com o objetivo de ouvir e discutir as reclamações da população sobre os serviços da Enel Goiás. A CPI ainda vai promover outras reuniões itinerantes em Aparecida de Goiânia no próximo dia 17 e no dia 24 em Caldas Novas. E aqui no Palácio Alfredo Nasser, a Comissão de Educação promoveu na tarde desta segunda-feira audiência pública com a presença do secretário estadual de Cultura. A audiência foi realizada no auditório Solon Amaral. A Comissão de Educação, Cultura e Esporte promoveu nesta segunda-feira uma audiência pública para debater a Lei Goiáses. O Programa Estadual de Incentivo à Cultura existe desde 2001 e serve para viabilizar o acesso e a promoção artístico-cultural no estado. A preocupação da comissão é agilizar a captação e liberação dos recursos. Confas já liberou para poder ser captação, tem até setembro. E até hoje o governo não demonstrou nenhum momento, nenhuma satisfação em querer poder liberar a captação desses recursos, que é o fundamental para poder fazer cultura aqui em Goiás. Nós sabemos dessa importância e vamos estar juntos aí cobrando do novo secretário. A audiência pública contou com a presença de outros políticos e de instituições culturais do estado. Com o desligamento da Secretaria de Cultura da Secretaria de Educação, quem assumiu a pasta no governo Caiado foi Edival Lourenço, que trouxe o posicionamento do Poder Executivo. E essa parceria aqui com a Assembleia Legislativa, com os produtores culturais, a Secretaria de Cultura, quer dizer, todo mundo unido em torno de um propósito de resolver esse problema, eu acho que a gente vai achar bons caminhos, boas sugestões e boas formas de resolver o problema. O secretário de Televisão e Rádio da Alego, Reginaldo Júnior, se reuniu na tarde desta segunda-feira com as assessorias de parlamentares. A reunião com assessores de parlamentares e o secretário de Televisão e Rádio da Alego, Reginaldo Júnior, ocorreu no Salão Nobre da Casa, com a participação da chefe da sessão de TV e Rádio, Andréia Borba. Na pauta deste primeiro encontro, a definição de novas estratégias de comunicação. Alunos da Escola Frei Nazareno Confalone participaram hoje de mais uma edição do programa Escola no Legislativo. Confira. Existem coisas que precisam se aprender desde cedo. Dentre elas, cidadania, política e a importância do poder legislativo. Tudo isso é oferecido pelo projeto Escola no Legislativo. Por aqui, já se passaram mais de uma dezena de escolas, e só esse ano. E hoje foi o dia da Escola Frei Nazareno Confalone, localizada na Vila União. As atividades começaram pela recepção na entrada principal da Assembleia. Em seguida, assistiram à palestra do chefe da Seção de Educação e Cidadania da Escola do Legislativo, Maurício Paranaguá, que garante que o que é ensinado aqui é assimilado e repassado para mais pessoas. Os alunos são formadores de opinião. Eu tenho absoluta certeza que eles chegam nas suas casas, comentam com os pais, falam sobre a importância do poder legislativo. Sem contar que nós recebemos alunos aqui dos três níveis de ensino, não só crianças, mas também alunos do ensino médio, ensino fundamental e ensino superior. E só da Assembleia Legislativa estar abrindo as portas para esse projeto, significa que o poder legislativo goiano está abrindo as portas para a sociedade conhecer o poder legislativo, até mesmo as suas contradições. Isso é muito importante numa democracia. Eles conhecem, os alunos chegam aqui e questionam o próprio poder legislativo. E é um questionamento válido, ou seja, isso é democracia. Logo em seguida, os alunos foram levados a conhecer as dependências da casa, como o plenário e o Salão Nobre Henrique Santillo.
para finalizar, uma palestra com o representante da Defensoria Pública. Pelo visto, os alunos aprenderam o que é importante. Foi muito bom para a gente aprender sobre os poderes, poder legislativo, executivo e legislativo judiciário. Como é que você vai aplicar isso na sua vida a partir de agora? Sabendo a importância de cada poder, respeitando. Outra atividade da Escola do Legislativo nesta segunda-feira foi a abertura do curso Oficina de Excel Básico, destinada à capacitação de servidores da casa. Começou nesta segunda-feira na Escola do Legislativo o curso de Excel Básico para 20 alunos. Ao todo, serão 5 encontros. O professor Cairo Rezende explica como o curso será ministrado. Basicamente, cada aula a gente aborda um conteúdo diferente dentro das ferramentas do Excel. Mas cada aula eu procuro separar as aulas para não ter muita interdependência entre uma aula e outra. Para que se o seu aluno tiver faltado alguma aula, ele não perca, né, o conteúdo da continuidade. A estagiária de jornalismo, Juliana Pires, conta como irá aproveitar no dia a dia o que aprendeu no curso. Eu já sei mexer, já fiz alguns cursos de informática, mas quero dar uma reciclada mesmo, que a gente sempre acaba esquecendo, né? Alguma coisa ou outra. No gabinete a gente utiliza bastante Excel, Word, então vai ser muito importante. E hoje pela manhã foi realizada audiência pública para debater a LDO, Lei de Diretrizes Orçamentárias, para o exercício de 2020, sob a coordenação da Comissão de Finanças, presidida pelo deputado Carlos Cabral. Este debate faz parte do cronograma da comissão, que está promovendo debates itinerantes em cidades do estado de Goiás. Ainda hoje, Catalão também recebe a comissão, vereadores e demais representantes da região para este debate. A reportagem completa sobre esse assunto você acompanha na nossa programação e na próxima edição do Repórter Assembleia. E este mês de junho é destinado à campanha de conscientização para a doação de sangue. É o Junho Vermelho. Junho é um mês todo especial. Dia 14 é o Dia Mundial do Doador de Sangue. No Brasil, o mês todo é lembrado por ser o período de conscientização da população sobre a importância de doar. Em Goiânia, o Hemocentro faz parcerias com vários órgãos. O SESI Campinas é um destes parceiros. A principal importância é a valorização à vida. Através da campanha, nós conseguimos trabalhar o respeito ao próximo, conseguimos trabalhar combate ao bullying, cyberbullying, conseguimos trabalhar uma visão ligada à solidariedade e, concomitantemente, conseguir reabastecer o banco de sangue do Hemocentro de Goiás. Doar sangue é um gesto simples, rápido, praticamente indolor e que salva vidas. Que é super tranquilo, não tem problema nenhum, já é a terceira vez que eu dou. E é muito tranquilo, muita gente tem medo, mas é coisa boba, é muito bom. Que não precisa ter medo, não dói, é rápido, é só alguns minutos e você salva 4 vidas em cada doação. Essa cooperação ajuda o Hemocentro a manter o banco de sangue no estado de Goiás. Essa parceria com o SESI é muito importante para a gente, porque eles têm ajudado a gente a manter os estoques, né, regulados, principalmente agora com a proximidade de feriado na próxima semana, as férias chegando. É um período bem crítico para a gente, é muito importante. Hoje a gente tem em média mais ou menos umas 700 e poucas bolsas, né? Isso é muito variável, porque amanhece com 700 bolsas, quando chega meio-dia pode ter só 400, 300 bolsas, porque a gente faz a distribuição para o estado de Goiás todo. Essa parceria já dura há 18 anos. No ano passado foram captadas só aqui, no SESI Campinas, 400 bolsas de sangue. A meta para esse ano é chegar a 1.000 bolsas. Olha só a quantidade de gente. Na fila, muito mais que doadores de sangue, doadores de vida. O que te motiva a fazer a doação de sangue? Para salvar vidas, né? E também incentivar o filhote. O meu filho estuda no SESI, ele está querendo doar, começando a primeira vez, aí para incentivar ele a doar sangue. Quem quiser doar sangue, basta procurar o SESI Campinas até o dia 14 de junho. Lembrando que para ser doador, é necessário ter entre 16 e 69 anos, pesar no mínimo 50 quilos, estar bem alimentado e ter tido uma boa noite de sono com pelo menos 6 horas de repouso. No dia 25 de junho, o Hemocentro desembarca na Assembleia Legislativa e será a vez dos servidores da casa colaborar com mais uma edição da coleta de sangue. É fundamental que as pessoas tenham a consciência da necessidade da doação e de que inúmeras pessoas precisam de sangue e seus derivados. Então,
essa parceria mostra que a política está completamente engajada nesse momento da saúde, no que diz respeito à vida, porque sangue é vida. Doação de sangue estimula e preserva a vida. E esta edição do Repórter Assembleia termina aqui. Continue com a programação da TV Alego e nos acompanhe nas redes sociais. Uma boa noite para você.